Oi, gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz lá nos Estados Unidos. Muita gente pediu e eu confesso que também tava louco pra mostrar tudo pra vocês, porque eu acho que eu comprei muitas coisas legais. Foi legal que eu consegui muitas maquiagens por preço barato, muitas bolsas por preço barato. E então eu quero dividir com vocês. Duas coisas que eu comprei pra caramba nessa viagem foram bolsas e maquiagens. Nesse caso eu tive que comprar uma peça extra porque a minha não cabia mais. E minha gente, sério, eu fiquei louca. Comprei maquiagem na Macy's, comprei maquiagem no Walmart, comprei maquiagem na Ulta. Minha gente, a Ulta, o que é aqui? É assim, loucura. Assim, Walmart já é loucura por si só, porque tem várias maquiagens de várias marcas massa e bem baratinhas, e coisas que são de farmácia, mas que não tem aqui no Brasil. Então eu fiquei louca. Existe tanta coisa que eu não sei nem o que fazer. Por onde começar? Começando pelos produtos de pele. Minha gente, eu tô muito gringa. Vejam isso. Paleta de contorno da Anastasia. Contorno e iluminação. Essa não é em pó, essa é em creme, porque eu acho que creme fixa mais do que o pó. Então a gente termina até usando os dois. Mas esses são os contornos, esse de iluminação. E uma coisa que eu achei muito legal é que ele sai, ó. Você compra a paletinha completa, mas se tem uma cor que você não gosta, ou se você usar mais uma cor e acabar e as outras continuarem intactas, você não precisa comprar outra completa, e sim tira somente o refil e troca. E aqui atrás tem o nome de todas elas. Então eu achei isso muito legal. Não foi uma coisa barata, foi acho que uns 40 dólares. Mas a gente tava muito louca pra comprar essa paleta, porque a Anastasia é uma marca super boa de produtos artísticos, principalmente. E comprei também lá esse corretivo que eu tinha visto no Instagram de Tete Clementino, que é uma maquiadora muito top. Ela é de BH, se não me engano. E ela disse que esse corretivo era muito bom e eu comprei, porque eu adoro ela e me segue a dica. Então ele é um corretivo de potinho, tem uma cobertura mega alta. Só que eu acho que ficou escuro pra minha pele. A mulher lá da loja me vendeu esse. Eu disse, pedi um que era da minha cor, porque lá era assim, meio, um, 1,75, 1,5, não sei o que. Tipo, eram cores, eram várias coresinhas. E aí ela me vendeu 1,5, mas eu acho que o meu era 0,75 ou 1, no máximo. Mas aí eu vou tentar usar e eu espero que dê certo. É um corretivo de altíssima cobertura, ele é meio cremoso assim. E ele custou uns 20 ou 30 dólares. Comprei essa base da Dior, que foi os 54 dólares, foi uma das minhas compras mais caras de maquiagem. Mas Dior é Dior, né, minha gente? Na verdade foi indicação das meninas. E eu testei lá na hora, gostei muito, porque ela tem uma cobertura bem levinha e ao mesmo tempo dá pra ir construindo camadas pra ela ficar com a cobertura mais grossa, e ela deixa a pele muito natural, então eu adorei. E eu tava louca pra comprar o batom da Kylie Jenner, mas aí eu descobri que ele só vende na internet. Mas eu achei lá da Ulta o contorno, na verdade a linha de maquiagem das Kardashians, que não é o batom da Kylie Jenner, é a linha das Kardashians. E esse aqui é o contorno, a iluminação, blush e contorno. Foi uns 14 dólares esse aqui e eu ainda não testei. Mas, né, das Kardashians a gente compra porque deve ser bom. Agora vamos falar de coisa barata, né? Esse contorno iluminador aqui é da marca Wet n Wild. Eu comprei lá no Walmart por uns 5 dólares, mais ou menos. É o contorno iluminador. E é isso, eu não testei ainda, mas comprei porque é uma marca baratinha, mas que tem uma qualidade super boa das sombras, do batom. Então eu resolvi comprar também o contorno pra testar. Por indicação de Mari Rosas, eu comprei esse pó aqui, que é da marca Rimmel. Ele foi tipo uns 3 dólares. E ele é bem clarinho mesmo, porque eu tava precisando de um pó pra aplicar debaixo dos olhos, nas áreas que eu quero iluminar, porque eu só tinha pó da minha cor. Então eu comprei esse aqui pra testar. Ainda sobre pó translúcido, eu comprei esse aqui, que é o translúcido, só que branquinho, da NYX. Que NYX lá é tipo assim, vem em tudo que é canto e é bem baratinho. Esse translúcido é muito bom pra colocar também por cima do corretivo, pra dar uma segurada, pra não craquelar, pra segurar o olho, o brilho da pele. Então ele é super legal. Eu tinha visto algumas resenhas de outros blogueiros e por isso eu resolvi comprar. Ele foi acho que uns, no máximo, 10 dólares, mas eu acho que foi 5 dólares. Esse corretivo aqui da Maybelline, que é o Instant Age, que é super usado, tá sendo super usado pelas gringas, é o da esponjinha, vocês já devem ter visto. Ele custou, gente, eu acho que não foi mais de 10 dólares não. Mas eu comprei um e as meninas compraram no mesmo dia. Eu não testei, mas as meninas testaram e tipo assim, adoraram. A cobertura é boa e fica bem
leve na pele, no craquelo e tal. E aí, mesmo sem testar, no outro dia, quando a gente voltou lá no Walmart, eu comprei mais outro, porque eu confiei nas meninas. E também porque ele é muito famoso e deve ser bom, né? Aí a gente faz logo estoque, porque não vem aqui no Brasil. Gente, lá no Walmart tem uma marca que eu não sei nem qual o nome dela, mas que tem umas maquiagens muito lindas, muito fofas. Tudo é assim, com lacinho, com texturinha rosé, meio de couro. É tudo muito lindo. Tipo, os blushes lá tem uma pérolazinha no meio. O rímel e o corretivo tem um lacinho. É tudo muito lindo. Então, eu comprei esse aqui mais pela beleza do que por nada. Mas o resultado, no resultado final, ele é bom. Ele é super legal. Ele foi uns 5 dólares. E ele vende no Walmart, vende nas farmácias, vende em tudo que é canto. Comprei também o novo The Pore Fashion da Benefit. E eu comprei, na verdade, o tamanho pequeno, porque foi 10 dólares. E o tamanho grande mesmo era 30 dólares. E como eu não uso muito primer, eu preferi ficar com o pequenininho, porque é só para situações específicas. A mesma coisa eu fiz com esse contorno da Benefit, que é o Ola. E eu comprei o tamanho pequenininho dele, porque essas coisas duram tanto. E o preço foi tipo assim, 15 dólares esse, enquanto o outro era mais do que o dobro. Então eu preferi comprar esse porque dura muito e eu já tinha comprado outros. Então ele é um contornozinho normal e vem com um pincelzinho. É bonitinho. E aí você passa. Pra finalizar essa parte de pele, esse iluminador. Vocês não estão entendendo, minha gente, a minha felicidade de ter comprado ele. Ele é muito lindo, foi uns 30 dólares, foi carinho. Mas ele é muito lindo, é o da Naked e da Humericay, né? E ele brilha assim, absurdamente. Mas eu tentei passar com o pincel e ele fica meio espalhado. Então o legal é passar ele com o dedo dando batidinhas. Ele é daqueles que realmente brilha, tem brilho, não é uma coisa que fica iluminada, ele é brilhoso. E é bom pra festa e tal, eu amei muito ele e assim. Quero usar todos os dias. Agora vamos pular um pouquinho para a parte dos olhos. A minha compra mais esperada da viagem foi isso aqui, ó. A Naked Dots. Tô muito feliz. Na verdade, eu queria qualquer uma das Naked, porque é uma sombra muito boa, que tem uma pigmentação muito massa. E como é uma coisa mais cara, foi 54 dólares, eu escolhi só uma, né? Aí, essa número 2... ela tem tons que eu uso com mais facilidade. Tipo, a 1 tem muito dourado. A 3 tem muito rosado. E a 2 é exatamente o que eu uso, que são tons mais terrosos e tal. Depois eu mostro pra vocês direitinho como ela é por perto. Ainda falando de Naked, mas essa daqui é a Naked Basic, que é a Naked pequenininha. Olha, ela não vem pincel. E tem só esses tons aqui, que são tons foscos, mas tons que a gente usa muito no dia a dia. Eu comprei por 29 dólares e na verdade foi um presente, vai ser um presente para uma pessoa muito especial. E eu queria mostrar para vocês porque o preço realmente é bom e tal. E é isso, quem quiser saber onde é que encontra Naked, tem na Macy's e tem na Ultra. Pelo menos onde eu vi que tinha. A gente foi também na loja da Kiko, que fica na Avenida Lincoln Road, que é tipo... é uma avenida que tem vários bistrôs, várias lojas, não passa carro, é só pra turista mesmo, lá em Miami Beach. E eu comprei esses dois pautinhos aqui. Esse é o delineador, que é bem cremosinho e é muito pigmentado. Eu comprei por indicação de Mari Rosas, foi mais ou menos uns 10 dólares. E esse daqui é uma sombra em creme, bem bonita também, foi uns 6 ou 8 dólares. E ela é super linda. E é isso. Ah, na Kiko eu também comprei esse batom em lápis, que eu achei muito interessante, porque ele é bem brilhoso, é um marrom, um tom que eu adoro, e ele é bem brilhoso. Aí eu adorei, ele tava na promoção por 3 dólares, se não me engano, aí eu comprei, né? Porque promoção a gente pensa duas vezes e compra. Ainda lá na Lincoln, a gente encontrou a loja da Love Outfits, que é uma loja muito massa, que é de roupa, mas tem coisa de casa, tem... peças íntimas e tem maquiagem. Eu achei, minha gente, Lime Crime. Eu fiquei muito feliz. Aí eu tô louca por um batom da Lime Crime. E eu achei o Cashmere, que é um batom que todo mundo muito usa muito, assim, as gringas. E é o que eu tô usando, que é um marrom lindo. Ele é líquido e ele é super fininho, minha gente. Esse negócio não sai na boca. Você tem que esfregar, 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 esfregar pra ele poder sair. De preferência com demaquilante bifásico, porque o bicho gruda bem, então ele é muito bom. E ele foi 20 dólares. Ele foi mais carinho, mas Lime Crime é Lime Crime, né? Então a gente compra. E o primeiro Lime Crime a gente nunca esquece. Ainda falando de primeira vez que a gente nunca esquece, na London
eu encontrei pincéis da Sigma, meus primeiros pincéis da Sigma, e eu comprei da linha do Sanfrade muito fino, que eu tava super precisando. Já comprei vários tipos de várias marcas e nunca encontrei um tão bom quanto esse daqui da Sigma, e ele foi 14 dólares. E o melhor pincel de pele que eu já usei em toda a minha vida, eu posso afirmar com muita certeza, foi esse daninho aqui da Sigma, porque ele é muito bom, deixa a base transparente assim na pele, tipo assim, você não vê que tem base. O acabamento dele é perfeito, ele é meio triângulo assim. Sem dúvidas, é o melhor pincel de pele que eu já usei toda a minha vida, eu afirmo com muita certeza, ele é muito bom. E custou 20 dólares. Aí de batom ainda, eu comprei esse daqui, batom em lápis das Kardashians também. É um nude, bem bonitinho, que eu gosto muito de nude, e ele foi, acho que, uns 5 dólares ou 9, por aí. Comprei na outra também esse batom líquido da NYX, que também é nude, só que é um nude mais clarinho, digamos assim, ele é mais vivo, sabe? E esse aqui, que é outro nude, eu não sei porque eu comprei tanto batom nude, tá? Por exemplo, eu também comprei o 10. É de marca que eu não conheço, enfim, vou deixar o nome aqui. E também é um nude, olha, que coincidência! E eu gostei dele, ele foi baratinho, eu acho que ele foi uns 4 dólares esse batom aqui. E ele é bem lindo, rosé, né? Eu comprei. Uma coisa que eu fiquei assim, com o coração apertado de comprar, porque foi caro, foi 32 dólares, foi essa sombra. Tipo, a Naked eu dei 50 dólares e comprei uma paleta enorme, essa aqui eu dei 32 dólares e comprei uma sombra, e 32 dólares foi o preço dessa bolsa da Kate Spade. Mas mesmo assim eu comprei, porque é uma sombra que as gringas estão usando muito nos tutoriais, e ela vem até com diluidor. Sério, vocês não estão entendendo, barata. Ó, ela vem com diluidorzinho, esse daqui, com um negócio de conta-gotas, um negócio pra você espalhar. E é essa sombra aqui, muito linda, na marca Estila. O nome dela, a cor dela é a Metallic Dust Rose, e é muito, muito brilhosa. Aquela maquiagem de gringa mesmo, eu comprei, que eu fiquei apaixonada por ela. Ela é muito brilhosa mesmo, tem assim, um pigmento puro. E eu fiquei muito apaixonada, terminei comprando, não me arrependo, porque, caramba, eu tava louca pra testar uma dessa, porque eu vejo só os tutoriais das gringas lá fazendo as make maravilhosas, e nunca tinha visto uma sombra dessa aqui no Brasil, então eu comprei mesmo sem medo, e é isso. E minha gente, eu não tô entendendo, lá nos Estados Unidos tem uma loja que tem em vários lugares, com uma rede enorme, que é chamada Dollar Tree. Nessa loja, tudo, tudo que vocês imaginarem é um dólar. Então a gente chegou lá, a gente fez a festa, porque não é só bomba não, é coisa legal. E lá eu encontrei Carmex por um dólar, enquanto nos outros lugares só tipo quase 5 dólares. Carmex é muito bom, é também um lip balmzinho, eu adoro passar antes da maquiagem, porque realmente dá uma hidratada bem rápida. E comprei cílios postiços, eu comprei 5 desses, um eu tô usando e o outro eu já devo ter jogado fora, comprei 5 no total, porque eles são muito bonitos, eles realmente ficam bonitos nos olhos. Porque acho que você compra um cílio postiço baratinho e ele fica meio grosso, meio duro, né? E esse não, ele fica realmente bem no formato do olho, fica lindo. E a gente ficou louca por entrar nessa loja, porque tinha muita coisa legal. E tem mais outras coisas que eu vou mostrar pra vocês também nessa loja, mas já está. Aí no Walmart eu encontrei essa canetinha, que na verdade é a canetinha tipo apagador. Se você borrar o delineador, você passa ela e aí limpa. Eu achei muito legal, deve ser um apagulantezinho, né? E vou testar e conto pra vocês. Ainda não abri, ainda não testei, mas tô super curiosa. Comprei duas colinhas da Duo. Essa daqui foi na fila da Forever 21 e eu achei por uns 6 dólares. Esse daqui, que é o de pincelzinho, que ele é bem prático assim, eu comprei por uns 6 dólares lá na Ulta. A Elf é uma marca famosinha e super baratinha nos Estados Unidos, vende em farmácia, Walmart. E eu comprei esses dois delineadores, na verdade são iguais, lá no Walmart, que foram tipo assim uns 4 dólares no máximo, se não foram uns 2. Elas são uns 2 dólares cada um. E eu comprei por indicação de Mari, porque ela tem. E ele tem um pincelzinho molinho, que é do jeito que eu gosto. Não sei se dá pra vocês verem. Aqui, ó, bem fininho, então. Ela disse que gosta de usar o da Kiko primeiro, pra fazer o olho todo. E esse da Elf, que é muito fininho, só no final pra fazer o vasinho. Então eu comprei logo dois, né? Porque da linha 2 a gente usa muito. De rímel, que eu sou a louca dos
Rimmels, eu comprei o da Eyeb, que eu era louca pra testar. Esse aqui é pra curvar os cílios. Eles têm várias escovinhas, mas eu sempre compro os rimmels que tem a escovinha curvada, porque é pra curvar os cílios, que meus cílios são bem pra frente. Então, meu primeiro critério para comprar uma máscara de cílios é realmente que a cerda seja curvadinha. E ele foi uns 15 ou 20 dólares lá na Amazon também. Outra máscara que eu queria muito comprar era essa aqui, a The Real da Benefit, que é uma máscara que todo mundo deve conhecer aqui, né? Esse potinho aqui já é famoso. Ela é muito, muito, muito forte, ela fixa muito bem. Ela não é curvada, mas ela dá muito volume, então dá pra fazer ela primeiro e depois curvar com o outro ou vice-versa. Mas é uma máscara muito boa e ela foi uns 20 dólares. E outro rímel que eu comprei foi esse Lash Sensational, que eu testei lá no camarim, nas linhas de camarim que trouxeram. E ele é muito bom porque ele deixa aquele cílio, tipo, pata de aranha. Muito grosso, sabe? E eu gostei muito do efeito dele. E ele, ó, também é curvadinho, deixa o cílio mais levantadinho. E ele foi uns 6 dólares lá no Walmart. Sou a louca das esponjinhas, confesso. Essa aqui é a Beauty Blender original. Eu só tinha a fakezinha, que era beige. E ela é bem fininha, bem pequenininha. E pra você usar é só molhar com água, que é pra ela não absorver o produto. E sim, somente espalhar o produto que a gente tá aplicando. E foi cara, gente. 20 dólares. Achei caríssima, mas, né? Ela tem uma fama super boa, então comprei pra testar. Eu sou a louca de embalagens e coisas fofinhas, né? Então eu comprei uma besteira que eu nem devia ter comprado, mas foi essas esponjinhas aqui em formato de flor. São várias esponjinhas que você vai tirando tipo as pétalas, sabe? Eu acho que foi uns 2 dólares isso daqui. Mas esponjinha também nunca é demais. Eu gosto muito de usar esponjinha como apagador. Se eu borrar a sombra, se eu borrar alguma coisa, eu pego a esponjinha e passo um pouquinho que ela tira. Então eu comprei porque na verdade eu achei muito fofa. Outra compra de esponjinha que só foi pela fofura mesmo foram essas mini Beauty Blenders fakes. Porque a Beauty Blender, depois que eu comprei essa, eu descobri que ela também tem desse tamanho. Mas eu comprei essa daqui, foi uns 3 dólares lá no Walmart, enquanto a duplinha de pequenininhas já era 20, né? Aí a gente pensa um pouquinho mais. E caramba, são muito fofinhas porque são bem pequenininhas. Olha o tamanho disso. Dá aqui, embaixo do olho. Tá vendo? É ótimo pra aplicar corretivo, alguma coisa no cantinho do nariz, iluminador aqui na pontinha do nariz. Eu achei bem legal e comprei. Aí voltando pra aquela loja da Latrine, que eu falei pra vocês que tudo é um dólar, eu comprei essas coisinhas aqui pra cabelo, que são da marca Ceylon Selectives, uma coisa assim, que eu já conhecia essa máscara, inclusive já fiz resenha dela lá no blog. E comprei ela no bazar de uma moça que mora nos Estados Unidos e veio fazer um bazar aqui. E quando eu vi ela por um dólar, eu fiz, não, eu preciso levar, porque ela faz máscaras de 3 minutos e é super cheirosinha, deixa o cabelo muito bom. E aí eu comprei também esses dois produtinhos que eu pensava que eram fixadores, só que agora eu tô vendo que não é, não são. Eles dão volume, brilho, e um é o nível 3 e o outro é o nível 5. Vou testar, né? Ainda bem que fixador eu já tenho aqui. Eu tinha comprado só por olho grande. Isso aqui é de volume, tá? Foi melhor assim do que ser fixador. Gostei, foi bom, tá bem. Ainda de cabelo, lá no Walmart eu comprei esse hairspray da Alce. Ele é também pra dar uma melhorada assim no cabelo, no brilho e tal. Deixa cheirosinho e macio. E esse aqui é um shampoo seco, pequenininho, que é ótimo pra lavar na bolsa. E ambos foram tipo 1,60, bem baratinhos. E são ótimos realmente pra lavar na necessaire, na bolsa, e por isso eu comprei. Um pra dar brilho e outro shampoo seco. Também no Walmart, que tem várias seções de maquiagem, produtos pro cabelo e enfim, tem uma seção enorme de Babyliss, que eu até mostrei lá no vlog, vou lá na hora ali, pra vocês verem cada Babyliss mais lindo do que o outro. Eu comprei esse aqui porque como eu tenho o cabelo curto aqui, ele é mais fininho e eu achei muito legal porque ele tem essas bolinhas. E na embalagem ele fala que se você quiser cachos pequenininhos, você coloca dentro dessas dobrinhas pequenininhas. E se você quiser cachos maiores, você coloca nas grandes. Aí eu achei super legal e comprei. E ele ainda veio com a luva pra gente não se queimar. E ele foi uns 18 dólares. Ah, sempre que vocês comprarem produtos nos Estados Unidos, eletrônico assim, vejam se eles são de Volt. Esse aqui é de Volt. Mas já teve situação de amigas minhas comprarem produtos lá, equipamentos, e chegou aqui no Brasil e não pegou. Então é muito importante ver a embalagem, se é de Volt e se pega aqui no Brasil. Todo
ano que você entra, todas as lojas, seja Urban, seja H&M, seja Forever 21, eles têm muita máscara. Então teve um dia que eu tava com a orelha do cão, e aí até minha mãe falou: minha filha, comprei uma máscara, veja aí, você tá com a cara de arrasada. Aí eu peguei e comprei essa máscara aqui, e ela é vera, mas terminei não usando, e aí ficou pra trazer pra cá. Ela foi R$3,90. E eu comprei aonde? Não lembro onde eu comprei, mas isso aqui vende tudo que é canto. Aí eu comprei e vou terminar testando aqui no Brasil. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Espero que o vídeo não tenha ficado muito longo, cansativo. Mas foram as minhas comprinhas, eu queria compartilhar com vocês. Muitas de vocês pediram também. Então é isso, espero que vocês gostem, ó. Um beijo e até o próximo. Ah, peraí, não esquece de se inscrever aqui no canal, curtir aí o vídeo, deixar seu comentário, enfim, façam o que vocês quiserem. Beijo, tchau.